pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou montar a nossa árvorezinha de Natal. Eu já acho que ela tá bem bonitinha assim, porque eu queria uma árvorezinha branca. Mas, como eu queria uma árvore rosa com branco, é isso que eu vou fazer agora. Hoje é dia 24 mesmo e é hoje que eu vou fazer isso. Espero que vocês gostem, é uma ideia de árvore para vocês fazerem em casa também. Tá bem? Vamos começar? Ela é mais bonita pra pôr junto, fica mais legal. Essa luzinha tinha que ser branca. Este grande momento. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Essa foi a nossa árvorezinha de Natal que a gente fez, nossa primeira árvore de Natal da vida. Nossa, pelo menos, né? Não é só a primeira na Europa, mas é a primeira da gente juntos, morando juntos, né? Aí eu vou botar aqui um último toque especial, que é a Sagrada Família. Eu procurei bastante eles e consegui encontrar. Olha que lindo. Tadã! Agora eu tô organizando aqui a nossa mesinha pra ceia. Eu queria que fosse naquela mesa ali, mas o senhor não quis. Daí eu acho que eu vou fazer assim, ó. Tô vendo. Assim. Essa coisinha bem bonitinha que eu comprei na Primark por R$13,50 esse conjuntinho. Vem com mais dois, é quatro no total de cada coisa. É bem durinho. Bem bonitinho. Glad you are here. Estou feliz que você está aqui. Bem bonitinho. Ó, resolvi botar essas luzinhas, que eu paguei R$1,50 cada uma na Primark. Assim pra ficar bonitinho. Eu achei que ia pôr umas velhinhas, mas não. Agora acho que não precisa, com as luzinhas já tá bem bonitinho. E olha só que show, tem essas estrelinhas aqui, ó. Que na hora, assim, mais perto da hora, eu vou botar em cima da mesa também. Botar metade, porque daí no ano novo eu ponho mais metade. Agora a gente tá aqui fazendo a nossa ceia. Dá oi aqui, amor. A gente tá aqui fazendo a nossa ceia, tomando uma Summer's Bee, que é uma cidra muito boa. Essa aqui é de blackberry.
Ó, a gente vai fazer a nossa fritadeirinha, vai fritar uns nuggets e umas batatas que a gente gosta. O Gabi vai fazer arroz e feijão também pra nós comer. Essa vai ser a nossa ceia de Natal. Houve uma mudança de planos. A gente resolveu comer aqui pra poder ver Netflix. A gente quer ver o filme do Adam Sandler. Olha, cheio de estrelinhas, que veio com esse conjuntinho que eu comprei. Ai, quer mostrar a meinha. Olha como é que ficou nossa ceia de Natal. Nosso arrozinho com feijão. Que tá indo? Nosso peru, chamado Nuggets. E nossas batatinhas fritas, feijão, amor. Olha, menino Jesus. E o Netflix. E agora é nós. Não é obrigada não. Ele tá louco. Aparecer, eu tenho que aparecer. Agora a gente vai comer a nossa ceia de Natal. E vai ver Netflix, tá bem, pessoal? Então tá. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The time. We wish you a Merry Christmas. Não tem que fazer vlog, tem que filmar as coisas. Não, só, não é daily vlog, tem que filmar o dia que faz. Ó, agora já é meia-noite, eu já tô de pijama porque eu tava com frio. A gente já comeu. E agora a gente vai estourar champanhe, a espumante de R$1,99. Vamos ver se é boa, que a gente gosta de espumante doce. Vamos ver se ela é boa. Oh, não, tu vai abrir esse negócio, vai estourar no meu olho, que nem duas vezes tu já quase fez. Abriu o bagulho do nada e estourou. Mas nunca deu certo com você. Pera, pera. A gente vai fazer a sangria mesmo? Eu tinha separado ali. Tem que experimentar um pouquinho dela só. É mais docinha do que a outra que a gente tomou. O que tá achando? É mais docinha, né? Sempre as mais baratas são as mais doces e é melhor pra nós.